Daí, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje estou aqui, pessoal, novamente no Brasil New Life. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou mostrar pra vocês como é que funciona o sistema, tá, de empregos. Para ser mais exato, eu vou mostrar como é que funciona o emprego de taxista. Então vamos lá, tô aqui já na HQ dos taxistas, vou mostrar no mapa aqui onde é que fica, tá? Eu tô bem aqui, então fica na parte bem de cima de Las Venturas. E agora eu vou mostrar pra vocês o comando que a gente faz, tá? Em cima desse local aqui, para poder começar a trabalhar, que é o barra trabalho. Ó, eu já tava com meu uniforme e eu guardei ele. Agora eu vou pegar ele de novo. Ó, apareceu ali, Guilherme Prates César agora está em serviço. Então tá, agora eu vou estar em serviço ali, já posso trabalhar de taxista. Então eu entro em qualquer um desses táxis, né? Clico o Ctrl e eu vou ligar o carro daí. Esse carro já estava ligado, desliguei ele. Pronto, liguei. E agora eu escrevo o comando barra corrida. E eu coloco um preço. Eu vou colocar 15, que é o preço máximo, se não me engano. Deixa eu ver. É, ó. Corrida mínima de 1 real, no máximo de 15. Então eu vou colocar 15. E agora tem que esperar alguém me chamar. Daí quando alguém me chamar, vai aparecer um CP no local onde está a pessoa. Aí eu vou lá, busco a pessoa e levo ela pra onde ela quiser, né? E de 7 em 7 segundos daí eu vou ganhando 15 reais. Quando o cara estiver dentro do carro, né? O contador vai subindo daí. Tipo, 14 segundos eu vou ganhar 30 pila. Daí 21 segundos. Ó. Pera aí, não. Esse cara aceitou a chamada do cara. Nem tinha visto que tinha chamado um. Ali, ó. Aceitar táxi. Aqui. Prat aceitou a chamada de Douglas Menezes. Tá, vamos lá onde é que tá esse cara. Deixa eu abrir aqui o minimapa, né? Tá bem aqui. Vou marcar aqui e bora lá. Então, eu falei antes meu nome completo, né? Não falei só o Prates. Então, acho que eu vou ter muita solicitação de amizade no Facebook, mas não tem problema. Já tem bastante amigos lá no Face que estão inscritos. Tão pertinho desse cara, né? Dei sorte aqui, né? Às vezes os caras pedem táxi lá na puta que pariu. Dessa vez dei sorte. Vamos tomar cuidado pra ele não nos roubar, né? Se ele roubar aqui, esse filho da puta vai ver. Ah, não roubou. Tem uns caras que chamam o táxi pra roubar o táxi, meu. Que são taxistas também, tá ligado? Bando de filho da puta. Ó, também é taxista. Esse daqui ele é gente fina, tá ligado? Esse daqui é honesto. Ele é taxista, mas ele não roubou meu táxi. Ele só me chamou, né, pra mim poder levar ele até aqui dos taxistas. Vamos levar ele então, ó. 6, 7 segundos. 8, 9, 10. Tá. É, tá indo o contador ainda. Tá em 13, não subiu, tá em 30 reais ainda. Olha, tá vindo na contramão, filho da puta do caralho. Sabe dirigir. Ah, foi a 20 e mudou pra 45 reais que eu vou ganhar, né? É, esse contador eu acho que, tipo, conforme o preço vai aumentando, o número também ali, né, do contador tem que aumentar pra poder mudar o preço. Se antes foi 20 pra mudar, agora vai ter que ser acho que uns 20 e poucos, né? Vamos ver. 19, 20. Não, é 20 segundos mesmo, ó. Eu falei que era 7, né? Me confundi. Desculpa, pessoal. Ó, o cara é inscrito, ó. Falei pra ele que ele tá em vídeo. Vamos ver o que ele vai falar. Douglas Menezes, abraço pra ti, cara. Obrigado por me acompanhar. Vamos lá, então. É nós, cara, é nós. Vamos esperar ver se alguém mais vai chamar a gente, ó. Outro chamou já. Aceitar táxi. Onde é que tá esse cara? Então, como vocês podem ver, eu não recebi o dinheiro da corrida ainda, né? Isso porque eu tô trabalhando ainda. No momento que eu escrever barra corrida só, vai acabar minha corrida, eu vou parar de fazer corrida. E de todo o dinheiro que eu ganhei nas corridas, né, vão vir direto pra minha carteira. Ou seja, pra minha mão. E vai ficar ali junto com aquele dinheiro que tá ali. Aqueles 460 reais. Vamos buscar esse Davi Lucas. Também não tá muito longe, dei sorte. No começo, quando eu comecei a jogar aqui, só tinha pessoas que estavam lá em Los Santos pedindo táxi. E às vezes eu chegava lá e os caras me roubavam o táxi ainda. Não, tem cara a cara, cara de pau, tá ligado? Cara a cara de pau. Que é foda, velho. Cuidar esses radar aqui também.
Não quero levar multa. Ali 80 km por hora. Daí, se caso vocês gostarem desse estilo de vídeo também, né, mostrando os empregos, pode ser que eu mostre como é que funciona o emprego de mecânico, motorista de ônibus, pro pessoal ficar por dentro, né, de como o emprego é e de quanto paga, para saber depois também o que escolher. Esses empregos aqui são os empregos secundários, eu acho que é assim que chamam, né? Num vídeo eu me enganei lá e falei que eram os primários, porque, tipo, são empregos que é para o pessoal que é noobzinho no servidor ainda, tá ligado? Pegar assim até aprender a jogar, para depois pegar emprego grande, assim, tipo policial, mafioso. Mafioso não é um emprego, né? Mas é um status, mais ou menos. Vamos ver pra onde esse cara quer ir. Tá enrolando ali, tá querendo me pagar. O cara entra no carro e não quer saber onde vai. Ah, tá. Já me deu quase 30 pila parado aqui. Valeu, cara. A gente podia ficar enrolando mais um pouquinho ali, né? Vamos lá, então. Ele quebra a prefeitura. É, e o contador ele muda a cada 20 segundos mesmo. Não sei porque eu falei 7, cara. Meu Deus. Sou muito burro. E olha só, pessoal. Como vocês podem ver, o chat tá milhão ali, né? Não para um segundo de pessoa pedir táxi ou de taxista começar a trabalhar. Ah, muito foda isso mesmo. É bom ver que o pessoal tá curtindo o servidor. Ó, mais um inscrito aqui, ó. Então eu vou mandar um salve aí pro Davi Lucas. Ah, tô dando carona pros inscritos aqui, como eu falei no último vídeo, né? Que quando fossem chamar os taxistas, fosse pedir o táxi, teriam a chance de me encontrar, né? Deu o seu taxista de vocês. E agora é o que tá acontecendo, o seu taxista aqui do Davi. Vou dar a volta aqui pra ir pra prefeitura. Porque andar na contramão, tinha a polícia ali, né? Se vocês me pegam andando na contramão, eu já tomo uma multa ali por estar dirigindo perigosamente. De lá se vai não sei quantos mil. Os caras aqui são tensos, velho. Tem que seguir as regras, senão o cara se fode. Olha, gente, tá bem pertinho da prefeitura já. Logo aqui. Opa, vou tomar multa, acho. Ah, não tomei. Ah, ainda bem. Senão lá se ia esse dinheiro que eu tô fazendo aqui com o Davi. Pronto, chegamos aqui. Obrigado pela preferência aí, Davi Lucas. Mais um salve pra ti, cara. E obrigado por estar jogando no servidor. E a todos os patriarcas também que estão aí jogando, né? É foda, é muito bom assim poder falar com vocês, tá ligado? Frente a frente. Não só pelos comentários. Também é bom pelos comentários. Mas tipo, é legal, tipo, tá pessoa com pessoa assim conversando, tá ligado? Que nem agora ali foi com o Davi e com o outro inscrito lá, com o Douglas. Então é isso daí, pessoal. Espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Ó, vou dar o barra corrida aqui pra vocês verem que eu recebi o dinheiro certinho. Lucrei R$ 180. Já vou botar corrida 15 de novo. Espero alguém me chamar. Se gostaram, não esqueçam de deixar aquele joinha, favoritar o vídeo também. E se caso ainda não for inscrito no canal, aí se inscrevam no canal, tá? Pra receber os vídeos aí na homepage do YouTube assim quando eu postar. Muito obrigado a todos. Eu vi que tá bastante gente gostando da série. Então eu vou continuar. E me digam, né? Me deem um feedback aí se quiserem mais vídeos de empregos. Que com muito prazer eu vou trazer pra vocês daí, tá? Então esse daí, patriarcada, valeu, falou, até mais. Vou lá buscar o Lucas Ribeiro e fui.